Claro. Aí, deixa assim. Foi. Foi. Libera, caralho. Pessoal! Libera! Aí, aí, tinha emoção. Olha isso, rapaziada. Show, show. Cabeça, rapaz, olha isso. É louco, cara. Leve, leve, leve. Isso é louco, viu? Hã? Caralho! Não, o mensagem tá louco. Que merda, velho! Puta, que merda! Nossa, cara, você é louco, mano!